Vocês pediram e a gente aceitou. A partir de segunda-feira, o programa Grenal de Mesa passa a ser diário. Todos os dias, de segunda a quinta, segunda, terça, quarta e quinta, das 6 horas da tarde até às 7, o happy hour de vocês vai ser comigo, Voltaire Santos, Betão e todos os convidados especiais. Nós... Primeiramente, parabéns pelo tricampeonato da América. Já vamos planejar o campeonato mundial. Mas, Betão, Voltaire e toda a equipe, o programa não fica somente no futebol, né, Betão? Variedades, novidades, assuntos polêmicos e o esporte local também vão fazer parte da nossa pauta nesse novo programa. E também, é claro, ouvindo a participação de todas as pessoas. Nós estaremos nas ruas circulando e conversando com as pessoas. Afinal, a partir de agora, devido ao sucesso de audiência e também o sucesso comercial, o Grenal de Mesa passa a ser diário na programação da Lagoa TV e também em facebook.com/Grenal de Mesa. Tá preparado, Betão? Sempre. E espero vocês lá. Todo dia, de segunda a quinta, das 6 às 7, Grenal de Mesa com vocês. Contamos com a audiência de vocês e, claro, agora focados na conquista do Campeonato Mundial por parte do time do Rei, Renato Portaluppi.